Olá, tudo bem? Eu sou a Missil, professora do Nursery aqui da Maple Bear Taubaté. E hoje eu vim contar para vocês um pouquinho como funciona o ensino bilíngue da Maple Bear. Como que isso funciona na prática? As crianças chegam na educação infantil e desde o primeiro momento que eles estão com a gente é em inglês. Então, a matriz curricular aprovada pelo MEC é ensinada em inglês, e não somente ensinar inglês. Tudo é preparado para isso. Os livros, os materiais que eles têm acesso, todo o ambiente em inglês, para que aconteça de uma forma bem natural e eles consigam pensar nos dois idiomas, solucionar problemas que possam acontecer já no idioma, no inglês. Nesse formato por imersão, em que o processo de ensino-aprendizagem acontece o tempo todo em inglês, nós conseguimos garantir que com temas variados, em diversas situações, a criança consiga de fato adquirir o conhecimento em inglês, pensando nas duas línguas ao mesmo tempo, certo? Não somente em 2 horas isoladas no dia, mas sim ao longo de todo o dia, para que o processo de ensino-aprendizagem de fato aconteça. E quais seriam as vantagens desse inglês por imersão? Pesquisas revelam uma melhor capacidade cognitiva, inteligência verbal, contextualizar, solucionar problemas de uma forma mais criativa. E aqui na Maple Bear eles vão ter acesso ainda a diversas culturas e aplicar esse conhecimento na prática, como por exemplo estar aptos internacionalmente.